E o bilionário Elon Musk já tomou as primeiras medidas como dono do Twitter, demitiu vários executivos da rede social. Com a conclusão do negócio, as ações da empresa vão parar de ser negociadas a partir de hoje na Bolsa de Nova York. Mariana Giangiacomo, conta então, né, essa reviravolta, essa mudança toda, agora que de fato o negócio foi concretizado. Muito bem-vinda. Oi, Evandro, muito obrigada. Pois é, olha, Musk já chegou chegando, né? Ele já chegou fazendo mudanças, já demitiu 3 executivos, demitiu o CEO do Twitter e outros 2 altos executivos. Lembrando que Musk e esse CEO já tinham discutido publicamente, inclusive no próprio Twitter. E agora os 7.500 funcionários da rede social temem ali um corte, já que Musk falou também em fazer mais cortes, então, nessas mudanças aí que ele deve implementar na rede social. Agora há pouco, quem falou sobre isso foi o ex-presidente Trump. Trump disse que está feliz pelo Twitter estar em mãos sãs, mas ele também disse que a rede social que ele fundou, a Truth Social, é melhor, tem um visual melhor, tem uma funcionabilidade melhor também. Lembrando que o Trump foi removido do Twitter por causa de desinformação depois das eleições de 2020. Ele falava muito que as eleições tinham sido fraudadas, né? Claro, algo que foi desmentido diversas vezes. E então, por isso, foi removido. E Elon Musk já falou contra essa suspensão. Musk já disse que é contra a suspensão permanente de contas do Twitter. Então fica a pergunta se ele vai colocar Trump de volta na plataforma ou não. Se ele colocar, isso certamente vai ter um impacto nas eleições do ano que vem, no debate político, com certeza. Então por isso todo mundo olhando essa história com olhos muito atentos. Agora, ontem, no comunicado que Musk emitiu, ele disse que comprou o Twitter não para fazer mais dinheiro, mas sim para fazer um bem para a humanidade. Musk disse: eu quero fazer um bem para a humanidade que eu amo. Disse que comprou o Twitter para ser uma praça digital onde as pessoas podem trocar ideias, onde pode acontecer um debate saudável de ideias, de crenças diferentes. E falou também que o Twitter não deve ser um lugar onde as pessoas devem falar o que querem sem consequências. Depois disso, ele publicou um tweet dizendo: o pássaro foi libertado. Então, uma referência ao símbolo do Twitter, é claro, que é um passarinho, também a essa questão da liberdade de expressão. E depois publicou uma outra mensagem dizendo: let the good times roll. Então, algo como: deixa a diversão começar, vamos lá, deixa a parte boa começar. Então, já sinalizando aí que realmente chegou e já está implementando essas mudanças no Twitter. Agora, todo mundo quer saber exatamente quais mudanças serão essas, né? Ele já começou com essas demissões, a gente ainda não sabe quem Musk vai colocar no quadro de diretores. Agora o Twitter passa a ser uma empresa de capital privado, o que dá a Musk muita liberdade para fazer ali as mudanças que ele quiser. Então a gente aguarda as cenas do próximo capítulo. Cine e Marcela, de volta com vocês. Pois é, aguardamos atentamente, né, Mariana? Porque, enfim, Twitter é uma rede social muito usada, eu uso, eu Evandro também, todo mundo usa aqui. E a gente quer saber se, de fato, vai mudar alguma coisa na rede social, né? A gente está falando aqui do quadro, né, do Twitter, desses executivos que foram demitidos, mas se vai ter alguma mudança na prática para quem usa a rede social. Valeu, Mari, obrigada. Tá frio por aí, né? Já sei.